de mel. Leite de mel. Leite de Gabriel tá aqui. É, não tá parando aí, ó. Ele ganhava o doce, dá na boca aí. É. Tá, não. Faz tempo que eu não joguei, viu? O problema é teu. Tá de Maringá, Maringá vai jogar. Maringá tá no jogo? Tá, não sei. E aí pro Maringá? Engraçado. Ei. Seriedade, pessoal. Olha o doce. Quem vai vender o doce? Entra de Milão ou vai de Milão? Passa aí, Tom. Não, Fred, meu filho. É a hora. Não vale botar pausa no meio de jogo não, né? Só se for pra substituir. Vamos, cara. Ei, Cristiano, Cristiano. Tá com uma lista já aí, pra ela. Vai, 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 vai. É na Globo! Bora, Cleber! Tá vendo o Ronaldo? Ei, tem que ter imitação de Ronaldo aí. Opa! Palácio! Comecei a. Palácio de princesa aí. Eita, ali. É. Seu 2015, hein? Já deu um milímetro. Vamos lá. Olha, chegou! Só não vale empate pro jogo. Quem é esse nado aí, velho? Isso, meu filho, agora, puxa o contra-ataque, vai pra cima dele, arrebenta, malandro! Que coisa, não? Deixa eu fazer gol. Deixa eu fazer gol. Já deixou o gol, rapaz. Já foi bom. É, eu sei. Aí depois tu vai fazer o quê? É. Boa, não é assim. Opa! Agora que já tá com ela, pensa o que você vai fazer, hein? Agora não passa dinheiro no meio de campo. Mano, deixa eu fazer gol, é dele. Até duas vezes. Oh,
tirou já um doce. Só nas pernas. Vai falar na vida. Foi contigo, mano. Eu quero dar um beijo. Ai, meu Deus. Que isso? Já tem um like. Ah, isso deixa eu fazer gol. Deixa eu fazer gol. E vai deixar mais profundo. Tu não vai deixar mais. Segundo tempo? É, já no segundo tempo, mas eu gostei do tempo pra você. Pulou! Logo depois, uma finalização. Depois de 3 anos, né? Politão tá sendo fominha, hein? Ô, Léo, peraí. Peraí. Naquele jogo você começou o toquezinho possivelmente? É. De correr não, o outro. Esse aqui é? Aí chuta e aperta. Como é? Aperta e chuta. Ah, beleza. Ó, oh, claro, ficou 1 milhão. Não, ei, só quero saber. Pode valer? Ah, não sei. Guai. Guai. Tá doido. O forte. Que graça, filho. Que graça. Que graça é ele, que graça. Vai sair com o goleiro. Vai sair com o goleiro, né? Não, tem isso aqui não. Isso não. Tem que respeitar o cara. Caramba, não sei o que é, humilhar o cara. Pelas barbas do profeta. Nem por ter pra fazer de mesmo aqui, hein? Se eu botar, vai ser na perna aí de volta. Como é que tá se espirrando aí, velho? Poxa, mano. Tô brincando demais. Tá chovendo aí, tô vendo nada, tô embaçando. Tá bom. Tá embaçado. Então, tô bem mal agora. Tá vivendo. Então, é o seguinte, com dificuldade de acho que eu tenho. Começou! Ó, meu filho! Porra, rapaz! Tô tentando bugar aqui, ó. Poxa, mano! Vê lá em casa! É vivo, mas você tá morrendo da porra!
Chovendo aqui, você adulto com isso? Chovendo da porra, velho. Já ganhou o pênalti, velho. É muito ruim, cara. Eu tô ganhando agora, Rita, fala agora. Oh! Agora, tá chupetando aí, ó. Eu vou ali, ó. 7 metros de boca ali pra passar. Rapaz, ele deu um pé até fora aí, velho. Tá com ela, a redonda, a macia, tudo bem. Nossa, tá ligado, bicho. Bora, meu irmão! O cara estava ligado, velho! Bora, Cleber! Ei, valeu, deixa de brincadeira! Não funciona aqui não, quando o negócio tá ligado, não, pô! Pera aí, bota aí! Funciona não, pô! Desligue! Desligue! Não, agora. Bota aí! Não, bota! Eu aperto start! Pô, velho! Aperta start, Tony! Não, aperta start! Não, agora vem! Tá ligado agora, né? Tô desligado. Tá desligado agora? Liguei o daqui, ó. Tá. Ei, você quer de novo? Quer qualquer começar? Não, você quer recomeçar? A gente vai. Bora. Bora. Pode ser, Rodrigo? Pode ser. Fora. É aqui, é sair da partida? Tá ligado, tá? Tá ligado, Gustavo? Tá vendo tudo? Só me entendendo pra você ver. Vamos lá. Naquele dia eu.